Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje entrevistando Richard Simonet. Nosso Richard tem 40 e tantos livros, muitos deles já publicados em línguas estrangeiras. É realmente uma referência dentro da doutrina. É uma alegria tê-lo conosco, Richard. Prazer é nosso, dona Ana. Richard, você é conhecido como escritor, articulista de periódicos espíritas e exímio palestrante. Você também trabalha como médium? Tem algum tipo de mediunidade mais ostensiva? Não, não. Eu costumo dizer que os meus livros não são psicografados, eles são suorografados, né? Dá muito trabalho fazer. Eu admito que, como todo escritor, muitas vezes a gente age sob inspiração. Aliás, a inspiração é uma mediunidade também. Sem dúvida. Então, eu não vejo um mentor espiritual transmitindo suas ideias para o meu intermédio. Eu vejo um amigo espiritual sugerindo ideias que eu possa desenvolver. Que eu entendo que a inspiração funciona assim. A gente recebe o estímulo para desenvolver determinado trabalho ou determinada ideia, vai por aí. Que bom que muitos escritores assumissem essa sua opinião. O problema, dona Nena, é que tanto para o bem quanto para o mal, né? A gente vemos muitos escritores aí veiculando ideias totalmente distanciadas da realidade, até comprometedoras, sob inspiração também, né? Também, Aliás, o né? André Luiz fala que depende do direcionamento que nós damos aos nossos interesses, né? Tanto para o bem quanto para o mal, sempre haverá alguém para nos ajudar, né? Sem dúvida. Qual é a sua opinião sobre os trabalhos de desobsessão nos centros espíritas? Eu sou fã das reuniões mediúnicas. Eu acho que o trabalho mediúnico ele deve ser estimulado no centro espírita. É o aspecto nobre, sagrado do espiritismo. A doutrina veio através do processo mediúnico. E nós temos na mediunidade um recurso extraordinário para ajudar pessoas, considerando que uma boa parte dos problemas que nos afetam são de origem espiritual, influências espirituais. E como o espiritismo entra por esse terreno, nos oferece recursos, Kardec, ele oferece vários recursos que podem ser utilizados no sentido de ajudar pessoas que estão sob processo obsessivo. Acho que o centro espírita deve se organizar, ele deve desenvolver reuniões mediúnicas, preparar pessoas para reuniões mediúnicas, deve desenvolver trabalhos de desobsessão, uma ferramenta extraordinária que nós temos para ajudar pessoas que se apresentam com problemas de influência espiritual. A gente vê no Livro dos Espíritos, na questão 459, respondendo a uma dúvida de Kardec, o mentor espiritual diz que nós somos praticamente conduzidos pelos espíritos, tanto para o bem quanto para o mal. Agora depende de direcionamento, como eu comentei. No centro espírita, nós temos recursos para orientar as pessoas e também para ajudá-las a superar esses processos obsessivos. A reunião de desobsessão funciona muito bem nesse particular. Com tanta informação sobre o Espiritismo, hoje palestras, livros, filmes, peças de teatro, você acha que realmente está acontecendo o devido esclarecimento sobre a doutrina? Não, eu acho que nós estamos tendo um boom de divulgação da doutrina. Hoje nós temos filmes sobre espiritismo, né? Programas de televisão, programas de rádio. Eu acho que ainda vai devagar, no meu entender. O espiritismo ainda é uma boa mercadoria que tem um mau marketing, né? Nós não sabemos trabalhar ainda Muito na bem. divulgação. Mas a doutrina está devagarinho hoje, talvez mais do que no passado, vem se desenvolvendo. Embora, logicamente, nós ficamos aí na dependência também daqueles que estão fazendo a divulgação e que nem sempre estão perfeitamente sintonizados com a doutrina. E, de repente, vemos aí um monte de fantasias sendo divulgadas, até pela mídia, e que estão um pouco distanciadas daquilo que o Espiritismo nos oferece. Notamos hoje uma verdadeira avalanche de títulos espíritas em livros psicografados, os dois entre aspas. Na sua opinião, isso tem beneficiado ou atrapalhado a divulgação do espiritismo nas suas bases? Eu entendo que tudo que se publica a respeito de espiritismo representa uma divulgação. Hoje a gente vê
uma quantidade enorme de obras mediúnicas e de autores vivos também sendo publicadas. É uma verdadeira enxurrada, é impressionante. Enxurrada. Nós temos dezenas de títulos que saem mensalmente. Hoje há muita facilidade para se publicar um livro. E principalmente na era do computador, hoje o autor... Tem, há médios que psicografam já no computador, né? Vai ficar fácil. E espíritos. Quer dizer, eu não sou contra, não. Acho que é um processo, né? O médium pode se ajustar aos recursos da atualidade. E o escritor, eu, por exemplo, tenho muita facilidade para escrever hoje através do computador, que é uma maravilha, né? O computador é uma beleza em se tratando de desenvolvimento de ideias através da literatura. Mas também nós corremos o risco de estarmos aí embaralhando os princípios doutrinários com ideias que estão um tanto distanciadas daquilo que Kardec propôs. Eu acho que é o preço que nós estamos pagando por essa abertura que o Espiritismo nos oferece, que o Espiritismo é a doutrina da consciência livre. Como ele não foi institucionalizado, nós não temos órgãos aí estabelecendo controle para isso pode ser publicado, isso não pode, isso pode acontecer assim ou não. A gente nota que a Igreja Católica, por exemplo, ela se institucionalizou. É. Eu estive recentemente na Austrália visitando a minha filha que mora lá e visitando uma igreja, nós entramos na igreja para conhecer, era uma igreja famosa lá, muito bonita inclusive, e estava começando uma missa. Eu falei, bom, quero assistir à missa para ver como é aqui. Exatamente igual às missas do Brasil. Então, no mundo todo, a gente vê sempre a mesma maneira de ser da Igreja Católica. Pelo fato dela ser uma instituição e ter um controle rigoroso sobre os seus adeptos e aqueles que a representam. Isso é bom, num aspecto é bom, a Igreja consegue manter a unidade doutrinária. Por outro lado, é ruim, porque ela acaba, de certa forma, engessando a própria doutrina, né? E a doutrina já está engessada pelo dogma, pior ainda quando se estabelece uma rotina que você não pode mudar nada, tem que ser sempre aquilo de uma forma rotineira. No Espiritismo nós não temos isso. O Espiritismo é a doutrina da consciência livre, então a gente vai num centro espírita, vai em outro, a gente nota até alguma diversificação no próprio procedimento daqueles que dirigem o centro. É bom, isso é bom, porque você não engessou. E, por outro lado, também tem um aspecto negativo, que é o de cair na fantasia, né? Que é o que acontece com a literatura espírita. Como é uma abertura e cada um escreve o que bem entende, e cada espírito parece que escreve o que bem entende também, né? Ainda que fora da doutrina, a gente tem muitas coisas aí fora da doutrina, né? É uma pena, nesse aspecto é negativo. Mas quando Jesus morre, os apóstolos, eles se dividem e vão fazendo o evangelho de Jesus às escondidas, na Turquia, na Ásia Menor, e foram por aí. A igreja institucionou só quando viu que o cristianismo podia render bastante. E isso fez essa instituição. O espiritismo corre esse risco também agora? Pior de se institucionalizar, acho que não, porque está bem claro na doutrina, né? Nós temos que ter, eu concordo plenamente com a necessidade de termos órgãos de unificação. Unidos, nós sempre seremos mais fortes, não há dúvida nenhuma. Eu acho que a unificação do movimento espírita, que o próprio Chico recebeu muitas mensagens de Bezerra, né, estimulando a unificação, eu acho isso importante. Agora, nunca haverá uma institucionalização do movimento, né? Como aconteceu com a igreja, nós estamos livres disso. E essas instituições seriam responsáveis, até certo ponto, de aprovar o que não seria certo e correto ou não? Eu acho que nós não podemos estabelecer no movimento espírita, como acontecia, que a igreja levou tanto tempo para se livrar do índex, né? Nós não podemos instituir um índex no movimento espírita. Você pode ler isso, e um órgão de unificação vai dizer, você lê isso ou não lê aquilo. Mas eu sempre defendo a ideia de que os órgãos de unificação, eles têm a obrigação de se pronunciar a respeito das coisas que estão acontecendo no movimento espírita. De repente, isso aí é compatível com a doutrina. Então, através dos seus próprios órgãos, que o movimento de unificação tem jornais, né, tem programas de rádio. Claro. Então, acho que tem a obrigação, os órgãos de unificação de modo geral, e até o próprio Conselho Federativo Nacional, peraí, aí está acontecendo a opinião, submetemos aí a um grupo de especialistas em espiritismo, claro, ligados ao movimento,
E nós achamos assim, assim, assado. Isso aí eu acho que é uma obrigação que, infelizmente, não está sendo levada a sério. Talvez até pelo fato de que os próprios órgãos de unificação não querem se envolver em polêmicas e desagradar o A, o B, o C, né? Sei lá. Pequeno, mas o Chico fazia. É. Quando saía alguma coisa nova e que estava repercutindo assim como um grande problema dentro da doutrina, o Chico dava a sua opinião. Eu sempre tenho comentado, dona Helena, que a espiritualidade segurou o Chico o máximo que pôde, justamente. Porque o Chico era aquele canal que permitia, olha, está acontecendo tal coisa, isso daí é real, não é? A gente recebia informações da espiritualidade. É verdade. Que permitiam separar o joio do trigo. É verdade. E daí a espiritualidade segurou o máximo que pôde, né? Mas o homem não aguentou, né? Teve que ir embora. Agora tem razão. Nós estamos meio órfãos aí de um médium, que você pode dizer, olha, esse médium é plenamente confiável. Nós temos muitos médiums, bons médiums, mas em se tratando de questões tão delicadas envolvendo a própria doutrina, eu acho que nós não temos ainda um outro Chico Xavier para ser aquele canal que vem esclarecer, ou é assim, ou assado, está certo ou está errado. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. Richard, como conciliar um mundo tão materialista, onde tudo se faz para obtenção de lucros, com os ensinamentos da filosofia espírita sobre a caridade, a sobrevivência da alma, a reencarnação? Porque parece que ela anda meio esquecida, essa coluna base da doutrina. É, eu entendo que no centro espírita, pelo menos os centros que eu tenho visitado, a gente viaja muito por aí, tem contato com muitos centros, nota-se que há uma preocupação dos dirigentes, e eu noto também uma coisa importante no movimento espírita, ele, de certa forma, ele está se desenvolvendo culturalmente. Porque antigamente, quando a gente frequentava os centros espíritas, eles eram dirigidos por pessoas totalmente despreparadas. É verdade. É uma questão cultural. E o espiritismo tem uma coisa interessante. O padre, ele para ser padre, ele estuda há 20 anos. Ele vai para o seminário, ele aprende a dirigir a igreja, aprende doutrina. O mesmo acontece com os pastores evangélicos das igrejas tradicionais. Agora, o espírita, ele se encanta com o espiritismo, funda um centro espírita, é presidente vitalício, não entende nada de espiritismo e faz um espiritismo à moda da casa. Não? Agora, isso que eu queria dizer, está mudando. É, com o próprio desenvolvimento cultural da população, a gente nota que, principalmente no estado de São Paulo, que o nível cultural vai se desenvolvendo, hoje a gente começa a ver nos centros espíritas dirigentes mais esclarecidos, que conhecem melhor a doutrina. Eu acho que um nível está melhorando no desdobramento das atividades dentro do centro espírita, na medida em que há esse aculturamento da população. Né? Beleza, acho que está ótimo. Mas essa base, essa diretriz, nós estamos perdendo o controle sobre as obras de Kardec? Porque, como você diz, cada um toma o sentido da verdade daquilo que ele acha. Né? Eu acho que nós temos que centrar a nossa atividade dentro do centro espírita em cima de Kardec, não tem dúvida nenhuma. Lá no Amor e Caridade, por exemplo, no Centro Espírita em Bauru, do qual eu participo, as obras básicas representam a base do trabalho. Nós temos muitas reuniões, temos cursos de espiritismo e mediunidade, temos atividades doutrinárias variadas, reuniões mediúnicas, mas a base está em Kardec. É isso. Não tem dúvida nenhuma, tem que ser assim. Com a complementação dessa obra magistral, maravilhosa, que eu entendo que é um desdobramento do espiritismo. Não é só uma complementação do trabalho de Kardec, é um passo adiante, que é a obra de André Luiz. Eu acho que a obra de André Luiz é o suprassumo do espiritismo. Né? Então, lá em Bauru, a gente enfatiza muito a necessidade de estudo de André Luiz, de Emmanuel,
as obras de Chico, claro, mas principalmente a obra de André Luiz. União também segue esse estudo. Às vezes, um André Luiz novo por outro médium. Ora, vamos ficar pelo que o Chico recebeu. Agora, você fala de temas difíceis de forma simples e doutrinária. Por que os espíritas têm complicado tanto para explicar Kardec? Eu acho que é uma questão cultural também, né? Eu entendo que cada um transmite de conformidade com a sua condição cultural. Eu entendo que se eu tenho uma tarefa, se eu posso dizer, olha, eu tenho uma tarefa no meio espírita, eu sinto isso desde que eu comecei a escrever e trabalhar, que é trocar a doutrina em miúdos. Eu acho que isso daí é fundamental. É pro povo. Porque nós temos que reconhecer que Kardec, ele não está ao alcance do povo, de modo geral. Porque a linguagem de Kardec é a linguagem erudita do século XIX, na França, quando a França, Paris, era a capital cultural do mundo, era a cidade-luz. Então, a linguagem de Kardec é uma linguagem erudita. Ela não está ao alcance do público, de um modo geral. E quando eu vou sugerir um livro para alguém que está chegando no centro, eu sempre vejo o nível de cultura da pessoa. Se é uma pessoa simples, não habituada à leitura, não dou nenhuma obra de Kardec, não vai ler, não vai entender, nem o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, o que eu tenho tentado fazer, dona Nena, no meio espírita, até como escritor, expositor espírita, é trocar a doutrina em miúdo. Numa literatura, assim, clara, objetiva, bem-humorada, que eu acho que você tem que fazer uma coisa bem-humorada para que a pessoa aceite bem. É verdade. E trocar em miúdos, né? Eu escrevi 6 livros a respeito de O Livro dos Espíritos, escrevi vários outros livros estudando doutrina. Aliás, toda a minha literatura, com 51 livros publicados, é uma literatura que representa um trocar em miúdos da conceituação espírita, que eu acho que é o que precisa na atualidade, né? É levar a doutrina ao alcance do entendimento popular. Bom, o nosso programa é patrocinado pela Livraria Espírita União. Agora eu vou falar com o escritor um assunto polêmico. É o mercado editorial espírita. Porque nós sabemos, para vocês como escritores, para a livraria, realmente, quando vão pedir obras lá e que a livraria não gostaria de vendê-las, mas como você o analisa atualmente? Qual é a nossa responsabilidade como espíritas? Nós temos que fazer uma literatura que seja ao alcance das pessoas. As editoras têm a obrigação de selecionar bem o que publicam. Esse é um dos grandes problemas que eu vejo aí no movimento espírita. A falta de critério das editoras para publicar livros, que muitas vezes têm o título de espíritas, podem falar até, romance acontece muito isso. É. Dá uma pincelada sobre reencarnação, sobre mediunidade, manifestação dos espíritos, mas não tem nada de espiritismo, o objetivo é só vender, um objetivo mais pecuniário muitas vezes. E nós estamos vivendo um grande problema, a meu ver, no movimento espírita, relacionado com os clubes do livro espírita. Uhum. Eu trabalhei muito, eu fiz uma divulgação inicial do movimento de clubes do livro, bonito, em 76, foi de caráter nacional. Hoje, nós temos clubes do livro aí no Brasil todo. Mas os donos de clubes do livro, ou dirigentes espíritas que mantêm o clube do livro, eu fico com a impressão de que todos eles são turcos, assim, naquele sentido de querer ganhar dinheiro, né? Porque mercadoria, né? É impressionante. Você vende o clube do livro, o dirigente do clube institui lá um preço, R$17, digamos. É de 15 a 20 reais. Daí ele vai comprar o livro na editora. Eu sinto bem esse problema, que nós temos a editora em bolo. Daí o dirigente fala assim, não, eu dou R$5 pelo livro. Mas peraí, você dá R$5, o livro custou quase isso. Quer dizer, a editora vai ganhar 50 centavos, o lucro bruto, né? Tem as outras despesas. E você vai vender o livro por R$20. Você pagou 5, você vai multiplicar por 4, olha o lucro que você vai ter. E a editora não vai ter lucro nenhum. Então, fica essa briga. Eu acho isso daí, os dirigentes de clubes do livro espírita, eles têm que botar a mão na consciência e sentir que a editora espírita, ela está trabalhando pela divulgação do espiritismo.
Ela não está interessada em lucro, como acontece com os clubes. O cidadão está interessado em lucro, ele não está interessado em divulgação. Mas há editoras que não são espíritas. Bom, na verdade, não têm o objetivo do espírita. Nós temos, né, editoras comerciais. Comerciais. Né? Tem o objetivo de lucro, né? É. Eu acho que o próprio dirigente do clube, ele deve ter essa noção. É. Se eu vou lançar um livro eminentemente espírita, nós temos editoras que tem um critério para publicar. Pega a FEB, pega o ID de Araras, o Clarim de Matão, a nossa própria editora, a editora da União também. A gente nota que existe um critério. Sem dúvida. Agora, editoras que têm o sentido apenas comercial estão interessadas no lucro. Não interessa muito o conteúdo, não interessa se vai vender bem o livro. Agora, uma pergunta que há assim. O Brasil já é a pátria do Evangelho? Por que aqui há tanta violência e tanta corrupção? E se não é? Para quando Humberto de Campos teria dado essa frase tão bonita? Eu tenho, dona Nena, eu tenho comentado sempre que o Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho, é uma proposta do mundo espiritual, não é um decreto divino. A gente precisa separar bem as coisas. Então existe uma proposta, o Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. Está longe, está quilômetros de ser, né? Basta ver a violência urbana, claro, né? A dissolução dos costumes, a corrupção institucionalizada que é no Brasil, a miséria em que vive considerável parcela da população brasileira, a escalada dos vícios. Então a gente fala, mas que pátria do Evangelho? É uma proposta. Agora a gente vê no livro A Caminho da Luz, Emmanuel comenta ali que vários países receberam missões da espiritualidade. Fala do Império, do Império Romano, fala da França, da Inglaterra, dos Estados Unidos. Tiveram missões de porte para serem cumpridas no sentido de melhorar as condições de vida na Terra. Todas fracassaram. Agora, eu digo o seguinte, o Brasil pode fracassar também. Depende dos brasileiros. E nós conseguimos realmente cumprir as propostas do Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. Porque, de repente, a espiritualidade pode chegar à conclusão, ó, não está dando certo aqui, vamos ter que mudar. Outras nações fracassaram, por que a gente não pode fracassar? Agora, eu vejo, assim, com muita preocupação, a atual conjuntura brasileira. Nós estamos muito longe de ser uma pátria do Evangelho, um coração do mundo. Mesmo porque o espiritismo é tão novo, não? É. O pessoal fala em doutrina espírita, mas codificado, organizado, nós temos um tempo ainda muito curto. E falando em tempo de preparo, você acha que os médios estejam realmente preparados para realizar esse trabalho em tão grande quantidade como está acontecendo agora? É um negócio, depende muito do dirigente do centro espírita. É. Quando a gente pega um centro espírita bem orientado, bem organizado, e faz reuniões mediúnicas com médiuns que foram preparados, lá em Bauru, por exemplo, nós temos um curso de 2 anos. Formamos um grupo que vai fazer um aprendizado durante 2 anos. Vamos estudar a doutrina espírita, vamos estudar a mediunidade. No final do 2º ano, depois de 2 anos de estudos, aquele grupo vai virar um grupo mediúnico. Então, isso, daí, né, você tem a certeza de que vamos ter um grupo que vai trabalhar direito, porque esse pessoal foi preparado, estudou, conhece, sabe. Agora, há centros espíritas em que a pessoa comparece pela primeira vez, o dirigente já fala, você é médium, tem que desenvolver mediunidade. Bota lá no grupo mediúnico, a pessoa não sabe o que é espiritismo, o que é mediúnico, não sabe nada. Mas há também aqueles que ficam 6 anos sendo médium em escolas, sem poder fazer, sem participar num grupo mediúnico. Nós conhecemos também isso. A outra ponta da questão, né? Aqueles que não têm preparo nenhum, aqueles que se preparam demais, eu também acho. Lá em Bauru, depois de muitos estudos e troca de ideias, experiências, chegamos a essa conclusão. Olha, em 2 anos você prepara a pessoa. E não é preparar para ela ir para um grupo mediúnico, não. O grupo onde ela está, que vai virar grupo mediúnico. Em Bauru, nós temos lá no Amor e Caridade, eu quando falo assim, o pessoal acha que até é exagero. Nós temos 79 grupos mediúnicos. Que funcionam à tarde, à noite, em todos os dias da semana. Mas por que nós temos 79? Por causa desse sistema. 2 anos de estudos. Quando termina, esse grupo vira um grupo mediúnico. Eu não tenho 79, tenho 9, mas uso esse processo também. 2 anos
quem estava preparado trabalhar no grupo. Beleza. Sentia responsabilidade. É. E continua estudando. Agora, o que é que você me diz sobre a apometria? A apometria é uma coisa interessante. Eu tenho conversado com os dirigentes de apometria, inclusive o pessoal lá de Brasília, que é muito ligado à apometria. Eu acho que eles cometeram um erro fundamental. Deram um nome para um processo mediúnico. Que a apometria não é nada mais, nada menos do que uma atividade mediúnica que exige, é difícil, porque exige a presença de um médium de desdobramento. Pois. Que é raro encontrar um bom médium de desdobramento. E é uma prática mediúnica, com médium de desdobramento que se afasta, que passa informações, né? Basicamente a apometria, ela desenvolve-se assim. Agora inventaram um nome, criaram um sistema e ele foi rejeitado pelo meio espírita. Né? Se eu simplesmente fizesse uma reunião, olha, onde tiver médium de desdobramento, dá para tentar essa, pegar informações da espiritualidade sobre o problema. Mas é como isso não foi feito, a apometria foi rejeitada. E foi crescente. Ficou meio marginalizada. Né? Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser, novamente com Richard Simonetti.